Poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Poderoso Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. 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 Eu vi. Anseia por ti. Minha alma anseia por ti. Sério, Minha alma anseia por ti. Minha alma anseia por ti. Minha alma anseia, minha alma clama por ti. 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 Minha alma grita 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 por ti. Só por ti. Por ti. Pode ir sentando. Raiz. segura pra mim. É, muito feliz. Porfa. Laga, viu? Quem que é o nome? Laga. Quando nós descemos para Ai, a fogueira, Malzinho. o céu ainda estava encoberto. Muitas nuvens. Deixa aí. Ai, Senhor. Abre o céu para ouvir a nossa adoração essa noite. Olha para o céu agora. Olha como está. Glória a Deus. Quase não há mais nuvens. Nossa, Você deu já flash pode de ver as novo estrelas na e amanhã câmera. vai rachar o sol de novo. Ai, que delícia. Aleluia. Com certeza. Glória a Deus. Passar o dia no quarto arrumando a mala. Meus queridos, cadê a água? Tá frio? Não? Tá assim. Não, ela vai parar já de tirar. Onde que aperta? Posso parar de filmar? Eu quero compartilhar com vocês uma palavra de Deus. Vou filmar só. O nosso assunto, o nosso tema é geração santa, amém? Amém. Glória a Deus. Mas o que Deus colocou no meu coração é que a geração santa também é uma geração que tem a obrigação de gerar a vida na sua época. A geração santa, ela também tem por princípio gerar a vida na sua época. A palavra de Deus relata uma história e eu quero compartilhar com você algumas coisas sobre isso. No livro de 1 Samuel, capítulo 2, verso 35, lá a palavra diz o seguinte: eu suscitarei para mim um sacerdote fiel, que fará segundo o que está em meu coração, segundo a minha vontade. Este sacerdote que a palavra se refere
trata-se da geração dos filhos de Zadok. Como é o nome do nosso acampamento mesmo? Filhos de Zadok. Então vamos ver um pouco sobre esses filhos de Zadok. Quem são, quem foi, o que fizeram, o que plantaram, quem eles seguiram, quem eles estabeleceram. Legal. E tudo que está escrito aqui, tudo que o profeta profetizou em 1 Samuel, está ilustrado no reino de Davi, no reinado de Davi. Davi possuía 2 sacerdotes que cumpriram esse sacerdócio profético ao pé da letra. Estou me referindo a Abiatar e a Zadok. Diga Abiatar e Zadok. Eles durante muito tempo serviram ao rei Davi. Durante muito tempo serviram como sacerdote o rei Davi. Ajudaram acerca da arca. Ajudaram na guerra em Ziclac. Fizeram muitas coisas em favor do rei, os 2 sacerdotes. Mas houve um tempo em que Abiatar mudou de lado. Houve um tempo em que Abiatar frustrou o rei Davi. Ele abandonou o rei Davi. Ele passou a adorar, a exaltar um outro rei. Por isso que nós conhecemos a geração de Zadok como aqueles que permaneceram, aqueles que serviram, aqueles que não se contaminaram. Mas o texto fala alguma coisa sobre o sacerdote Abiatar e também sobre o sacerdote Zadok. Eu quero ler com você. Deixa eu achar primeiro, né? Tá no escuro. O Samuel coloca o lanterna, meu Deus. Para. Nossa. Me assustou. Quer aparecer? Entendeu? Tá o quê? Olha o que a palavra diz sobre a geração de Abiatar. Disse-me o Senhor, filho do homem, pondera no teu coração e vê com os teus olhos e ouve com os teus ouvidos tudo o que eu te disser de todos os estatutos do templo do Senhor e de todas as suas leis. Considera no teu coração a entrada do templo com todas as saídas do santuário. Verso 6. Dize aos rebeldes, à casa de Israel, assim diz o Senhor Deus, bastem-vos todas as vossas abominações à casa de Israel, além das vossas outras abominações, introduzistes estrangeiros, incircuncisos de coração e incircuncisos de carne, para estarem no meu santuário, para profanarem, quando ofereceis o meu pão, a gordura e o sangue, e quebraste a minha aliança, não guardaste a ordenança das minhas coisas sagradas, antes constituíste em vosso lugar qualquer um para executar a ordenança no meu santuário. Verso 9. Assim diz o Senhor Deus, nenhum estrangeiro incircunciso de coração ou incircunciso de carne estará no meu santuário dentre os estrangeiros que se acharem no meio dos filhos de Israel. E verso 10, mas os levitas que se apartaram para longe de mim, quando Israel se desviou de mim para ir atrás dos seus ídolos, levarão sobre si a sua iniquidade. Aqui a palavra está se referindo sobre Abiatar.
Mas a palavra também faz uma referência sobre o sacerdote Zadok. E eu quero ler para você. Olha só o que a palavra diz, ainda também no capítulo 44 de Ezequiel. Ela começa dizendo assim no verso 15. Mas os sacerdotes levitas, os filhos de Zadok, filhos de Zadok, que guardaram a ordenança do meu santuário, quando os filhos de Israel se extraviaram de mim, chegar-se-ão a mim para me servirem, e estarão diante de mim para me oferecerem a gordura, o sangue, diz o Senhor Deus. Eles estarão no meu santuário, se achegarão à minha mesa para me servirem e guardarão a minha ordenança. Guardarão a minha ordenança. Geração santa é a geração que guarda a ordenança, o estatuto, a doutrina bíblica, os mandamentos registrados na palavra. Essa é a geração santa que tem por descendência a continuidade, a existência da geração de Zadok. Mas aonde é que entra aí a vida, Adriano, que você acabou de dizer? Aonde é que está a geração santa que vai gerar a vida também na sua época? Também está registrado aqui. No verso 23, a palavra diz assim: a meu povo ensinarão a distinguir entre o santo e o profano, e o farão discernir entre o impuro e o puro. Eu não sei se você está entendendo o que o Senhor está falando conosco aqui essa noite. Mas a geração santa, o que nós ouvimos desde quinta-feira até hoje de manhã, precisa mudar, precisa definitivamente marcar a sua vida. Amém. Porque geração santa não é simplesmente a geração bacaninha, a geração cantando Deus é minha vida, fica comigo. Eu quero lembrar você de uma coisa, Deus sempre estará com você. A pergunta é, você estará sempre com Deus? A geração santa tem por marca, carrega a marca em seu corpo da presença do Deus Altíssimo. Isso é o que fará a diferença nos nossos dias, na nossa época. É isso que mudará. Nós poderíamos trazer outras histórias aqui que abraçam essa história de Zadok. O próprio rei Davi. Conhecemos a história. Heber compartilhou algumas coisas sobre o rei Davi. Mas ele foi um rei que restaurou a adoração, trouxe de volta a adoração no templo, a Arca da Aliança. Por ele ter um coração voltado à presença de Deus, por ele ter a marca, carregar a marca da presença de Deus, ele estabeleceu no seu tempo como um dos maiores reis que Israel já teve. A geração que viveu a época de Davi experimentou algo extraordinário da parte de Deus. Conquistaram cidades, avançaram, ofereceram sacrifícios. E por isso a vida
foi estabelecida no tempo de Davi, no reinado de Davi. Poderíamos falar sobre um outro homem de Deus, que a palavra cita, Moisés. Conhecemos a história desse homem.